Você sabia que no Japão, fazer barulho ao comer macarrão é sinal de educação? Isso mesmo. Sorver o seu lamen ou soba com um slurp bem alto não é falta de modos, mas sim um elogio ao chefe. O som indica que você está saboreando a refeição com entusiasmo e que o prato está delicioso. Além disso, ajuda a resfriar o macarrão quente enquanto você o come. Então, da próxima vez que estiver no Japão, não se acanhe. Faça barulho e aproveite.